Umarım. Tio, tio, foi aquele que tu falou. Aqui. Olha o Sidney ali. Aí tem vermelho ali. Tem vermelho. Tem vermelho. Vamos esperar um pouquinho. Vamos esperar um pouquinho. Vamos esperar um pouco. Estou doido. Um pouquinho, olha mesmo. Tudo sério. Pena que não tem aquele que nós vimos no Maranhão. Comprar três.